Capricornianos, muito bem-vindos ao meu canal Ciganinha Doente Oficial. Para você que é novo, ativa o sininho, deixa seu like e compartilha. Para quem não me conhece, meu nome é Ana, muito bem-vindo a uma das minhas redes sociais, todas elas Ciganinha Doente Oficial, tá? Para o Instagram, Facebook, TikTok, tá bom? Sagitário, desculpa, Capricórnio. Vamos lá, Capricornianos. Vamos ver o que, que a espiritualidade traz para vocês, quais as mensagens, qual o orixá que vem regendo vocês esse mês, né, de março aí, né, no mês de março, a gente já está em finalzinho de fevereiro. Vamos ver o orixá que vem regendo, as energias que ele traz. Não é uma previsão para todas as áreas, tá? É uma previsão geral, o orixá que rege as energias que ele traz, tá bom? Se você é novo, seja muito bem-vindo à Ciganinha do Oriente Oficial. Se inscreve aqui no canal, ativa o sininho, compartilhe para que chegue a mais pessoas, tá bom? Eu vou te agradecer. Me segue lá no Instagram, me segue no Facebook. Se você quiser uma consulta comigo, direto na sua energia, é só entrar em contato ou pelo Instagram, ou pelo Facebook, ou pelo e-mail que tem aqui embaixo, tá bom? Também aqui tem aí o meu site de atendimento de oraculistas, né? Lá tem oraculistas profissionais. É um site totalmente seguro, com sigilo, com respeito ao cliente. E você paga a consulta R$1, um minuto por chat. O valor mínimo para compra é de R$10. Você compra por Pix rapidinho, cai na hora para você. Então você vai ter um sigilo total, uma segurança total também, tá bom? Então vamos lá, vamos ver o que, que a espiritualidade traz, qual a mensagem, tá bom? Então vamos lá ver qual o orixá que vem aí para os caminhos de vocês. Vamos ver aqui o que, que a espiritualidade traz para os caminhos de vocês, dos meus capricornianos. Vamos ver aqui, Capricórnio, orixá regente. Orixá regente de Capricórnio, Oxumaré. Oxumaré traz para vocês sorte, fartura, sucesso, né? Força, determinação. Oxumaré traz alegria, assim como ela traz a energia das cores, né? Mas Oxumaré também traz a transição. Então é um momento, um mês de muito forte para vocês, capricornianos, de transição. Sabe aquela troca de energia? Aquela troca que a gente precisa, às vezes, energética? Ah, eu preciso dormir porque eu preciso relaxar. Eu preciso ir à praia porque eu preciso renovar a minha energia. A uma cachoeira. Exatamente isso. É um mês de transição em todas as áreas da sua vida, em todos os campos, tá? É um mês que haverá muitos cortes também que o Oxumaré traz aí para sua vida. O Oxumaré cortando, né? Cortando o medo, cortando a tristeza. Vejo pessoas aqui, né, de Capricórnio sofrendo por algo que não consegue realizar e o Oxumaré muito presente. O Oxumaré vem regendo um ano, né? E vem regendo o mês de vocês sozinho, tá? Oxumaré trazendo a força, a vitalidade, né? A energia, a determinação, a concretização, sabe? Vocês se empoderando,
vocês concretizando algo, vocês dentro de uma troca. Sabe quando a cobra troca de pele? É exatamente isso, Capricórnio. É o momento da troca de pele. Aquela pele que estava ali dentro de você com mágoas, com sofrimentos, com dores, né? Com uma doença crônica, com algo que vem te magoando ou que está dentro de você, com um relacionamento abusivo, com um momento de tristeza, com um momento de desânimo, com um momento de insegurança e incerteza de que você não vai conseguir realizar, de que você não vai conseguir fazer aquilo. Ah, eu desisto antes mesmo de tentar. Então, é exatamente dessa forma, é exatamente nesse contexto. Vocês estarão, capricornianos, dentro de uma troca de pele, dentro de uma transição. Oxumaré é uma cobra, né? É simbolizado por uma cobra, né? A gente, dentro do catolicismo, Oxumaré é representado por São Bartolomeu. Ele tem um tronco de uma árvore até a metade do corpo, né? Tipo, vamos dizer, das pernas para cima, assim, para o meio, e para cima tem o corpo dele, né? E assim é Oxumaré. Oxumaré dança, se arrastando, mas ela tem seus atos, e da mesma forma como Oxumaré vem regendo vocês, vocês estarão muito mais espertos, muito mais ligados a prestarem atenção ao entorno de vocês, ao que pode acontecer, às mudanças que são necessárias fazer, também aos sinais que a espiritualidade capricorniana estão te dando de que é o momento de fechar um ciclo, é o momento de transição. É a troca de energia, é a troca de pele. E aí eu indico a vocês, né, capricornianos, que no mês de março vocês entrem dentro de um momento de conexão com o seu eu, de meditação, mas de muito, um momento de muito, de muita conexão com o seu eu, mas de meditação, de se interiorizar-se, sabe? De voltar-se para dentro. De você entender de que é necessário você fazer essa busca pelo seu eu. Você saber que essa pele que está dentro de você, te trazendo dores, te corroendo, te acabando, né? Te matando aos poucos, capricorniano. Você tem que cortar, você tem que mudar. E você tem que tirar isso da sua vida, porque não é favorável para você. E Oxumaré diz que é um mês de sorte, mas um mês de luta, de batalha, de conquistas, de realizações, de sucesso, de sabedoria, de que você precisa, sim, entender a mudança que você precisa para você mesmo, a transição nesse momento, a troca de energia, a troca de pele dentro de você, para que você consiga chegar ao sucesso, ao fundo do arco-íris e achar o pote de ouro. Porque ele está ali, exatamente à sua espera, mas depende de você. E aí você tem 31 dias do mês de março para conduzir da forma que você quiser, seguir o caminho que você quiser e ao final achar esse pote e falar: eu venci. Porque exatamente isso, tô toda arrepiada, gente, exatamente isso, Oxumaré vem dizendo que é um mês de sucesso, de renovação, de transição, de conexão. É um mês que o sol brilha na sua vida e nada faz ele adormecer, e nada faz a lua entrar no lugar do sol para que venha o anoitecer. Não, é um mês somente de claridade, é um mês de força, de energia, tá bom? Essa é a mensagem para você, capricorniano. Espero que você tenha gostado. Desejo sorte, luz, paz e sucesso. Se você gostou, coloca um hashtag amei. Coloca um coraçãozinho amarelo, tá? Me segue no Instagram, me segue no Facebook. Se inscreve no meu canal, ativa o sininho, visita lá meu site, tá bom? Boa sorte para vocês. Beijos de luz.